Fala aí pessoal, tudo tranquilo? Aqui é o Regis, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Se vocês forem novos, não deixem de se inscrever, também lembre-se de avaliar o vídeo, curtir, compartilhar, comentar, ajuda demais na divulgação, beleza? Estamos de volta então para mais um episódio do nosso Modo Carreira, onde nós vamos seguir aqui para a semifinal da Copa Internacional Europeia, onde vamos enfrentar o Beşiktaş da Turquia, beleza? Vamos com o nosso uniforme, vamos jogar com o nosso uniforme número 2, eles vão com o uniforme número 1. Já vou fazer uma alteração, vou colocar o time titular aqui, vou tirar o Baines, vou colocar o Grimaldo, que foi a nossa contratação da última partida aí, né? No último vídeo, aliás, contratamos o Grimaldo. Outra alteração que eu vou fazer, vou tirar o Barkley, que tá um pouco cansado, vou colocar o McCarthy. Beleza, o resto eu vou deixar o time... Não, também vou tirar o Miralas e vou colocar o Deulofeu para começar a partida aí, já que ele é um dos caras que mais vende camisa, beleza? Então acho que é esse time que eu vou mandar para campo. Nós vamos com Stekelenburg, Williams e Jagielka na zaga, Coleman e Grimaldo, Gray, McCarthy e Barry, Deulofeu, Lukaku e Bolasie. Vamos para cima dos caras. Copa Internacional Europeia chegando na fase mata-mata. Hoje é a semifinal, Caio. De dois times muito bons. Qualquer coisa pode acontecer. Hoje tem Beşiktaş contra Everton. Caio Ribeiro, suspeito que não haja um favorito hoje, um confronto bem equilibrado, né? Muito, Thiago. É o tipo de partida que pode ser decidida nos detalhes. E vamos ter gente nova correndo pelas pontas aí, Caio Ribeiro. Chegou a nova contratação do clube. E nessa posição, além de muito pulmão, você tem que ter velocidade para se apresentar na frente e voltar com a mesma intensidade. E essa é a escalação do time para hoje. Eles vêm a campo com dois volantes, três meias mais avançados, é um 4-5-1 ofensivo. O único atacante de ofício tem que cair pelos dois lados para receber a bola. As oportunidades vão aparecer. Com vocês a escalação do Everton. Eles vêm a campo com 4-3-3, pontas abertas. Eu odeio quando o cara pega a bola na ponta e sai driblando para dentro da área, Caio. Eu também prefiro que ele faça o drible e sirva o companheiro melhor posicionado. A casa aqui do Borussia Dortmund também sempre deu muita sorte para a seleção alemã, Caio Ribeiro. Foi assim por um bom tempo. Foram 12 partidas e 32 anos de vencibilidade aqui no Signal Iduna Park. Beleza, vai começar a partida, a bola vai começar com a equipe do Beşiktaş. Outra coisa, pessoal, eu não ia deixar o Barry no time, mas ele vem jogando muito bem, é um dos ídolos, então talvez ele fique. E o Talisca fez o cruzamento no peito do nosso zagueirão, bola com o Gray, o McCarthy, tapa na frente, quem vai chegando é o Lukaku, tem força o Lukaku, vai bater cruzado o Lukaku! O goleirão ficar esperto ali. Boa jogada ali. Lukaku avançou, ó. Não tinha muito ângulo, mas desceu a bota. A bola ia até pra fora, mas o goleirão fez a defesa. Minas. Deram bem o passe. Muito bem o Grimaldo. Roubou a bola. Contra-ataque. A bola vem pro Lukaku. Bela a bola pro Deulofeu. Vai chegar na linha de fundo do Deulofeu. Vai fazer o cruzamento. Bolasie! Não acredito. Que bolão do Deulofeu. Bolasie chegou batendo de primeira, mas chegou de canhota. Pegou mal na bola. Perdemos a chance de abrir o placar aí. Bolasie já vem ajudar na marcação. Vem o Hutchinson. Boa roubada do Barry. Contra-ataque. Deulofeu. Linda a bola pro McCarthy. Vai bater cruzado, bateu, sobrou. Nossa, que defesa do goleiro, cara. Que defesa do goleiro, meu Deus. Jogada linda do Deulofeu no contra-ataque. Nosso time roubou muito bem. Caraca, não dá nem pra acreditar. No contra-ataque dos caras agora. Bateu. Nossa, não acredito que esse cara perdeu o gol.
Barry. Boa bola pro Deulofeu. Fez o lance ali, segurou bem o Deulofeu, tava sozinho. Coleman recebeu, bateu de canhota. Bateu pra fora. Fim do primeiro tempo aí. O Zenit também vai empatando 0-0 com a Lazio. Nossa equipe vai bem. Dá uma olhada nas estatísticas. Finalizamos mais, né? Só que não acertamos nenhuma. Só aquela do Lukaku, né? Que não computou. E eles tiveram duas finalizações, que foi aquela dos rebotes. Temos uma boa precisão no passe, né? Mas não estamos concluindo em gol. Temos que marcar. Começa o segundo tempo, vamos com a mesma equipe. Eu acho que o time está se comportando muito bem. Vamos tentar marcar o gol aí para a gente se classificar. Gray. Barkley, boa bola para o McCarthy. Tentou tapa para o Lukaku. Lukaku não foi. O Caco tá de brincadeira, tá morrendo. Boa bola. Tentou o passe, o Lukaku ficou na defesa. Tentou o McCarthy de novo na recuperada. Fim de papo também na segunda etapa. Vamos direto para os pênaltis. E agora a pênalti aqui é a loteria, né? Vamos torcer pro nosso goleirão. Tá no dia inspirado aí. Primeira bola dos caras. Vamos pular. Bateu. Golaço. Então vamos ativar a mira, né? Bateu bem, Lukaku. Canto direito do goleiro. Agora o Hutchinson. Vamos pular pro lado de... Nossa, que qualidade, errou! Deu a cavadinha o Hutchinson e errou. Vamos bater aqui no canto. O Deulofeu também marca. Abubakar, todas as bolas são do lado esquerdo. Eu acho que vai do lado direito. Bem batida. Jagielka vem pra bola. Bateu o Jagielka. Pegou o goleiro. Bola pro Arslan. Vai bater o Arslan. Boa bola. Tentou dar cavadinha. Stecklenburg pegou. Bolasie. Bateu bem no canto. Boa bola. Boa bola do Bolasie. Se o goleirão Stecklenburg pegar esse pênalti agora, duas bilhas, estamos na final. Vamos pular pro lado esquerdo. Boa defesa. Estamos na final. Oh, oh, oh. Faz o derreb, goleirão, ó. Classifica a equipe do Everton para as finais da Copa Internacional Europeia. Um jogo dificílimo, mas o goleirão se destacou. Vejam aí no destaque o último pênalti. Stecklenburg pegou. Estamos aí na final. Gostei bastante da equipe. Só que tinha que finalizar um pouquinho melhor, né? Tivemos muitas chances, mas não marcamos. Finalizamos muitas vezes, mas não acertamos o gol. Vamos avançar, vamos ver aqui quem é que nós vamos enfrentar. Vamos enfrentar a Lazio. Realmente acabou dando a lógica aí no campeonato, né? A equipe da Lazio é bem melhor, né? Se for ver, uma das equipes mais fortes que estão aqui no torneio. Então, deu a lógica, né? Estamos na final. Vencemos 3-2 aí o Besiktas. E vamos enfrentar a Lazio. Beleza? Vamos ver aqui o que a gente tem de notícia agora. Né? Temos algumas contratações para verificar se vamos aceitar ou não. Uma proposta de transferência aqui. Vamos ver. Uma pelo goleirão Robles. O Middlesbrough está querendo comprar. Ele vale de 4,5 a 5,100. Vamos pedir 6,200, 6,300 aí para o Middlesbrough se quiser levar o Robles. Mas é estranho, né? Porque eles têm o Valdez lá. Outra... Nosso jovem jogador aí, vamos vender aí, vamos emprestar o Connolly pro Newport County. Beleza. Aqui também o Rugani recusou o contrato. Olha lá, tadã, não concordamos com as suas condições, porque ele gosta de, quer mais dinheiro, né? Eu tinha oferecido 70, vamos oferecer 75 para ele, 4 anos.
importante no time. Vamos ver o que o Rugani fala aí dessa vez. Vamos aproveitar aqui também, vamos voltar, vamos botar a molecada para treinar. Ainda não é dia de treino, né? Vamos ver o que mais tem no escritório, coletiva de imprensa para a grande final. Vamos aí motivar o nosso time para a final. Num dos vídeos aí, um dos nossos inscritos pediu para que a gente fosse atrás do Iheanacho, jogador do Manchester City. Então eu vou tentar aqui buscar ele, talvez por um empréstimo aí. O Ie. Cadê ele aqui? É com H, né? I. Kelechi Iheanacho. É, vamos observar, vamos perguntar aí quanto que o City quer por ele. Jovem atacante veloz aí. Beleza, vamos avançar aqui na data, vamos ver o que mais que aparece. 6 respostas. Relatório sobre o Zomar, uma proposta pelo Niassi, 3.800. Só vou vender ele pelo valor que eu acho que ele vale. Então, vamos 4.800 aí. Vamos chorar 5 milhões aí pro Las Palmas, para ver se eles realmente querem levar o Niassi aí. Proposta pelo Kone, ele vale 2.800. Vamos dar uma contraproposta de 3 milhões, já que nós não vamos utilizá-lo. Precisamos apenas de 2 centroavantes no time. Beleza. Relatório sobre o Zumar. Over 80, 21 anos. Meu Deus, hein? Tirar aqui essa proposta. É, eles pediram mais. Eu tentei novamente. Na verdade, foi uma reproposta. Bom, o Zumar aceitou. O Bellerin aceitou. E o Iheanacho, 14 milhões. Não estou achando o Iheanacho um pouco caro. Né? Vamos ver o que a gente vai fazer aqui. Beleza. A proposta que a gente fez aqui era 15 milhões e o Niassi, né? Mas ele tem 21 anos, já over 80. É, eu vou esperar um pouco, vamos ver o Rugani. E o Bellerin, que nós oferecemos ali, 17 milhões. É, se a gente contratar o Bellerin, não vai sobrar nada. Então, vou esperar mais um pouco aí. Vamos ver se o Rugani aceita. E eu vou dar uma pensada por enquanto. Outra proposta de transferência, agora pelo Barry. É, vamos ver, né? Se derem 3 milhões aí, ele pode jogar. A equipe do Anger, SCO. Nem conheço esse time. O Rugani recusou novamente. Beleza. Então eu acho que eu vou acabar aceitando o Bellerin e o Zumar para reforçar o nosso time. Beleza, vamos aceitar aqui o Zumar. Vai sobrar 20 milhões para nós. Vamos aceitar o Bellerin. Sobra 3 milhões aí. Dois grandes jogadores no nosso time. Tanto o Bellerin quanto o Zumar. Para reforçar a nossa equipe. Beleza? Tá. Podemos tentar aí trazer o Iheanacho aí por um empréstimo. Pegar um empréstimo de 2 anos. Não ganha muito. Vamos ver se ele se interessa de vir jogar no nosso time aí. Beleza? Já estamos aqui na final. Vou alterar o elenco aqui, principalmente o time reserva. Vamos colocar o Zumar aqui na defesa. E o Bellerin já na lateral direita. Beleza. O Deulofeu jogou bem. Trocar ele com o Miralas. Deixar o Miralas aí no banco. O Deulofeu vai para o time titular. Bom, acho que é isso, pessoal. A gente vai... acho que eu não vou contratar mais ninguém. Eu acho que esses caras que eu contratei já foram mais do que suficiente para o nosso time. Vamos colocar eles ali com o uniforme branco. O Benes volta. Vamos aqui mexer no time. Bom, vou deixar a defesa do jeito que está. Só vou trocar o Coleman. E vou promover já a estreia do Bellerin. Tá, o Zumar ainda vai ficar no banco. Mas olha os stats dele. Muito bom jogador. Ó. Muita força. Fôlego. Grande zagueirão para nós aí. Francês de 21 anos, o Zumar. Vou deixar ele até aqui na reserva. Beleza. Ah, outra coisa. Eu acho que eu vou tirar o Barry aqui. Eu gostei muito da atuação do McCarthy. Jogou muito bem.
Então, o time que nós vamos mandar a campo aí, os Tecklenburg, Williams e Jagielka, Bellerin, Baines, Gueye, Barkley, McCarthy, Miralas, Lukaku e Bolasie. Vamos pra cima dos caras. Sejam todos bem-vindos à grande final da Copa Internacional Europeia, Caio Ribeiro. As equipes realmente mereceram fazer essa final, Thiago. Tomara que o jogo seja bom, como a gente está esperando. Hoje tem jogão, hoje tem Lazio contra Everton. Eu gostaria de escutar aqui do Caio Ribeiro uma previsão sobre esse jogo de hoje. O que a gente pode esperar? É difícil, Thiago. É um confronto muito equilibrado. Assim que a bola rolar, a gente já pode ter uma ideia melhor do que vai acontecer. E temos uma nova esperança de gols no time. O novo atacante vai jogar hoje, Caio. E a torcida está empolgada. Ele joga muito, Thiagão. Tomara que ele corresponda a toda essa expectativa. E hoje, ali na lateral, temos a estreia da nova contratação. Caio Ribeiro é um jogador que apoia bastante, né? A torcida está empolgada e ansiosa, Thiago. Eu diria até que isso motiva ainda mais o jogador a fazer uma boa apresentação hoje. E aí a escalação da Lazio. O treinador vem a campo com 4-3-3, dois pontas abertos, Caio. Esquema ótimo para abrir o jogo e atacar pelos lados do campo. Mas os três homens de meio precisam marcar, senão não funciona. Com vocês a escalação do Everton. O esquema do time para hoje é o 4-3-3 com pontas abertos, Caioba. Principalmente se os homens de meio mostrarem qualidade na chegada também. Estamos aqui no Signal Iduna Park, o antigo Westfalenstadion, Caio. E ele começou com lotação. Beleza, vamos para a final contra a Lazio. Espero que o nosso time se saia bem. O time da Lazio é muito perigoso, como vocês viram na escalação. O Balde, Keita, o Felipe Anderson e o Immobile no ataque. Então, um time muito forte. Vamos ter calma aí. Gueye, Baines, Bolasie, Lukaku, bola pro Bolasie. Livrou bem. A bola é boa pro Barkley. Enche o pé, Barkley. Nas mãos do goleiro Marquette. Vem no escanteio o Bigler. Vai fazer o levantamento. Boa bola, tirou bem nossa defesa. Tem que sair ali alguém para não deixar bater. De Vrij deu o passe. Vai tentar a batida. Quase, quase, hein? Olha. Bateu muito bem. Sem chance pro nosso goleirão. Ainda bem que essa bola saiu. Uma passagem. Bola pro Miralas e fim do primeiro tempo. 0-0 de novo. Jogo truncado, mas só a gente tá atacando. Eles estão numa retranca danada. Vamos segundo tempo. Vamos pra cima dos caras aí. Tá me irritando um pouco a participação do Lukaku, né? Não vejo ele participar muito da partida. Até nos cruzamentos ele não aparece muito. Boa bola do Bellerin pro Miralas. Deu break, sobrou pro Bellerin. Era pra bater de primeira. Ele quis levar. Encostou ali no Felipe Anderson de Jagielka. Deu corpo ali o Jagielka. Felipe Anderson rolou essa bola para trás. Ah, não é possível que vai sobrar para os caras. Defesaça do Tecklenburg, que raiva. Olha que bola que sobrou, meu Deus. Muita mentira nesse jogo. Olha lá. Meu Deus, time, tira a bola daí, porra. Balão pro Felipe Anderson. Vai chegar na linha de fundo, vai bater cruzado.
Bela defesa do Stecklenburg. Fez o cruzamento, vai passar por todo mundo. Tiro de meta. Bom, como eu quero ganhar o jogo, eu vou mexer no time. Quem eu acho que não tá bem, no caso aqui é o Lukaku. Vai entrar o Valencia e eu vou colocar o Leno no lugar do Bolasie, que não tá participando muito do jogo. Miralas, boa bola. Uma carte. Olha o time dos caras inteirinho na defesa. Olha o lançamento. Valencia! Porra! Gol! Manda o Deb. Valencia! Do Everton! Que jogada linda. Que jogada linda, ó. Fez um 2. Olha o passe do Gana, ó. Dominou e bateu na saída. Merecido demais. Ener Valencia. Tô querendo contratar esse cara quando acabar o empréstimo, hein. Tá muito melhor que o Lukaku. Lennon. Boa bola pro Barkley. Bolão do Barkley pro Valencia. Vem chegando o Valencia. Vai bater. Defendeu. Uma chegada ali. Quase, quase. O Valencia parece que dá muito mais opção do que o Lukaku, né? Falta, pô. Movimento Bellerin com o Jagielka, 90 minutos, vamos conquistando o título. Fim de papo. O Everton é campeão da Copa Internacional Europeia. 1-0 aí pra cima da Lazio. Vamos comemorar que foi muito merecido, jogamos demais, demais. E agora chegou a hora dos jogadores se aproximarem ali do pódio que foi montado no meio de campo. Com bastante festa. Não é um título tão grandioso, mas a festa é grande. Com papel picado, com fogos, muitos fotógrafos, muitas câmeras. A torcida também ficou para assistir esse grande momento. E aí estão os jogadores. É sempre bom conquistar um título, colocar essa marquinha no currículo. Eles estão ali em volta da taça, abraçando, posando para foto. Olha aí que bonita a imagem. A gente vai passeando pelo centro do gramado, curtindo esse momento com os jogadores. Esse elenco que mereceu essa conquista. Bom, enfim, jogamos muito bem essa partida, merecemos. Fomos para cima, apesar de ter finalizado, tivemos mais posse de bola, mais precisão no passe e também nas finalizações. 7 finalizações contra 7 também, 5 certas contra 4. Jogamos demais. Vamos ver quem foi o Man of the Match. Com certeza ele, Gueye. Sem sombra de dúvidas. Joga demais. Joga demais. Valencia também entrou muito bem. E eu acho que o Valencia acabou de encontrar, mesmo sendo um cara que não é do nosso time, uma posição no time titular, né? Então fomos campeões aí. Começamos bem com o primeiro título. Bom, beleza. Vamos botar o pessoal para treinar aqui. Eu vou repetir a sessão anterior de treinos. Vou simular. Vamos ver como é que o pessoal vai sair aqui. Temos ali um F, um D, um C, um D e um D. Né, o Robles ali indo para over 76. O Bezic também quase evoluindo. O Lukaku ali. E o Deulofeu com o mesmo over ainda. Vamos dar uma olhadinha no escritório antes de terminar o episódio. Uma proposta ali. É, eles vão contratar o Robles. West Bromwich quer 2.600 pelo Kone. Eu vou aceitar. É um cara que a gente não vai usar, então dinheirinho a mais, a gente pode ir atrás de alguém. É, o Robles já foi, então. Vamos procurar outro goleiro, então. Ganhamos aí 3 milhões. E a diretoria está parabenizando pela vitória. Bom, pessoal, nesse episódio nós vamos ficando por aqui. Só quero dar uma olhadinha aqui no calendário para ver como a gente vai jogar. Ó. Temos uma, duas... Bom, temos mais um tempão aqui de transferência, mas o nosso próximo jogo é só no dia 13 contra o Tottenham. Eu acho que a nossa equipe já está fechada, eu gostei bastante do time que a gente tem, tanto os titulares quanto os reservas. Ó. Agora temos um bom time, ó. Stecklenburg nosso goleiro titular, com Williams, Jagielka, Coleman, Baines, Gueye, Barkley, Barry, Miralas, Lukaku e Bolasie. Aqui temos Robles, Zumar, Funes Mori, Bellerin, Grimaldo, McCarthy, Gibson, Cleverley, Miralas, Valencia e Leno. Então temos duas boas equipes. Temos aí, no mínimo,
uns 25 jogadores, contando os titulares do Besiktas que podem jogar, e eu acho que tá bom. Né? Podemos seguir até o final da temporada com essa equipe, talvez no meio da temporada tentar trazer algum reforço, se assim for necessário. Beleza? Bom, pessoal, vou ficando por aqui. Né? Espero que vocês tenham gostado. Não deixem de avaliar o vídeo. Né? Deixem o like de vocês, curtam, compartilhem, comentem, que isso ajuda demais. Beleza? Agradeço demais pela companhia de vocês. Do mais, cola aí. Grande abraço. Fui.